Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre e pessoal, o vídeo de hoje é mais um vídeo de exploração como vocês tanto gostam. Gente, o que acontece? Vou explicar para vocês aqui. Eu gravei esse vídeo que vocês vão ver agora, mas não sei o que aconteceu, que eu perdi o áudio do vídeo, tá? E por se tratar de um lugar longe, eu não voltei lá para gravar novamente. Então eu vou estar narrando, eu nunca fiz isso, tá? Creio que não deve ser uma experiência boa assim para vocês, ou vai ser normal, não sei. Vocês veem aí e me falam, tá, gente? Então eu vou estar narrando os pedaços do vídeo e vocês vão ver. Aí vocês falam se gostaram ou não, tá? E esse vídeo eu acho uma maleta, né? Muito suspeita, com as umas coisas médicas, tipo seringas, testes para diabetes, eu não sei o que é não, mas dentro de uma mala, cheio de roupa, bem estranho. Então confere aí. E é isso aí, se vocês gostarem já deixa aquele like, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva que vocês não vão se arrepender. Então sem mais enrolações, bora pro vídeo. Bom pessoal, aqui eu tô chegando na casa, né? Tava entrando já em silêncio devido ao risco, né, do local, ainda mais que tinha gente aí por perto. Aqui eu tô dando uma verificada primeiro para ver se não tem ninguém ao redor da casa, né, para não ser surpreendido. E agora já vou estar dando a volta e procurando uma porta aberta. Eu notei que essa dali estava fechada, ó, trancada. Aí já dá um desânimo, tem hora, né? Achando que não vai ter como entrar, mas ela estava aberta. Aqui eu fui dar uma olhada nos fundos. Aí vi que estava aberta a porta. Mesmo assim, ainda vou dar mais uma verificada para ver se não tem ninguém, né, gente? Segurança em primeiro lugar. Verificando tudo. Ali eu não lembro o que eu falei, mas acho que era as flores das escritas. Ó. Isso mesmo, as flores para as escritas, como diz meu amigo Ita. Gente, desculpe estar narrando o vídeo assim, mas como eu disse, né? Para não perder o conteúdo, aqui eu pedi a licença para entrar na casa, né? Já entro logo aí pela cozinha. Perguntei se tem alguém aí, nada. Então eu fui começar a mostrar. É uma casazinha até jeitosinha, né pessoal? Uma pequena reforma daria para uma família morar aí, né? Aqui eu mostrei dentro da pia. Embaixo não tinha nada. E agora vamos ver se eu lembro. Acho que eu fui pro banheiro. Pro banheiro, isso aí. Um banheirinho bem detonado, telhadinho quebrado, mas ainda tá em pé, né? Aqui, como eu me lembro, tinha uma piazinha, uma pia pequenininha. Vamos ver se estou certo. Isso, olha que bonitinha, gente. Olha o tamanho, um pouco maior que minha mão, muito bonitinha, né? Deixe nos comentários aí se vocês já viram alguma pia desse tamaninho. Não tem água. Vamos continuando. Aqui seria a sala e ali eu avistei a maleta, pessoal. A maleta misteriosa. Vocês vão ver o que tem dentro, que eu fiquei bem surpreso, né? Aqui um detalhezinho na parede para entrar um ar. Aqui um pequeno quarto.
pequeno quarto. Eu já estava ansioso para ver o que tinha na mala. Eu filmei até bem rápido aqui. Uma caminha bem antiga com detalhezinho bem legalzinho aqui, ó. E como não pode faltar a vista da janela, pessoal. Olha a vista da janela, hein? E como um bom curioso, vamos começar a mexer, ó. Eu já achei uma caixa, que eu fiquei bem curioso, e parece ser seringas, pessoal. É alguma, tipo um aparelhinho para marcar, acho que o nível de açúcar no sangue, né? E essas outras paradinhas aí, que eu acho que é uma agulhinha. Tem uma agulhazinha. Mas, como eu não entendo, se alguém souber direitinho, deixe nos comentários aí pra mim, ó. É... mais daquele... daquela paradinha lá, laranja, né? Pontinha laranja. E agora eu tive um pouquinho de dificuldade de abrir a mala, porque eu tava segurando a lanterna, o celular e filmando. Mas ainda consegui. Olha, muito produto aí de diabetes, né? Eu acho. Se eu tiver errado, vocês me corrijam. E bastante roupas, pessoal. Né, parece que alguém passou pela rua ali e jogou essa maleta dentro dessa casa para estar escondendo. Ó, muita roupa. E esse material aí. Eu vou falar material médico, né? Porque eu não sei, ó. Eu fiquei bem curioso com isso aí. Né? Eu creio que vocês vão saber me falar do que se trata, né? E mexe daqui, mexe dali, sem luvas. Gente, realmente vocês estão certos, mas infelizmente eu nem tenho luvas, né, para estar andando. Não tenho luvas, então vai assim mesmo, gente. Olha só, muita dessa, eu falo seringa, né, que lembra de uma seringa. Que eu tô tampando de novo a caixa pra botar no lugar, né, gente, porque como eu peguei ali, tem que guardar de novo no local. Mais uma caixinha, tava lacrada, não quis abrir. E tá aí o curioso com essa paradinha aí, ó. Isso aí acho que é aquele que espeta o dedo pra sair a gotículazinha de sangue pra colocar naquela seringa, creio eu, né? É uma pena ter perdido o áudio original. Mas estou fazendo o melhor pra poder ainda mostrar esse vídeo pra vocês, tá, gente? Sei que a experiência não é a mesma, mas... E ali eu continuo remexendo ali um saco de fralda, ó. Saco de fralda infantil, eu falei. E eu acho que não tem muito mais coisa interessante ali, a não ser essa curiosidade aí desses produtos aí, ó. Né? Poderia ser até para uso para uma criança, né, gente? Já que tem fralda, espero que não seja. Espero que não faça falta aí para essa pessoa que necessita aí dessas coisas ali, né? Espero que quem utiliza tem mais, não foi furtado, né? Espero que dê tudo certo para a pessoa. Deixei lá fechadinho, do mesmo jeito, no mesmo lugar, pessoal. Agora eu vou sair meio cabreiro e vou indo embora devagar,
porque eu acho que eu escutei uma pessoa ali. E olha só. Agora eu vou virar a câmera para falar com vocês. Bom, pessoal, fala para mim. O que vocês acharam da narração? Eu não gosto de vídeos assim. Eu gosto do vídeo natural com áudio no local. Mas, como não teve outro jeito, né? Eu tive que estar fazendo assim para não perder esse conteúdo aí que dá muito trabalho para fazer. A gente tem um gasto muito grande, então é complicado. A gente não pode se dar ao luxo de estar perdendo vídeos, né, pessoal? Então é isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele like, se inscreva no canal e, se possível, compartilhe nas suas redes sociais, que dessa forma vocês vão estar me ajudando. Então, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo.